fazendo jus ao nome, desapareceu. E ele nunca viu um cêntimo. Pois, exatamente, não estava ali para enganar ninguém. Sim. Eu posso dizer, por exemplo, o único livro que eu tenho, o único escrito em prosa, mas o único em que eu saí desta lógica marginal, vamos chamar assim. Não, isto é verdade e todos nós sabemos isso. Eu não estou a dizer isto, não estou a falar de mim, estou a falar de nós todos, porque nisso nós fomos descobrindo todos capazes de ir deitar da mão quando é preciso, nas diversas incidências. Este livro tem para mim, que sou autor, um desconto de 30%. É o que eu pago por ele. Portanto, a margem de lucro, quando eu ando com os livros às costas a fazer várias sessões, podem ver, enriquece facilmente, não é assim? Tipo, ganha 30 cêntimos num, 40 cêntimos no outro e tal. Mas o que é verdade é que a brincar, no primeiro está sempre articulada com essa história do quando, claramente, e portanto, e paga.